Opa! E aí, galera? Beleza? Bem-vindos a mais um vídeo meu de CSGO. E hoje eu vou pegar a minha lendária AK-47 Wild Lotus, que tem um float baixíssimo aí de 0.01, e eu vou fazer um craft envolvendo a minha AK. Hoje eu também vou fazer um sorteio pra vocês, então acompanha o vídeo até o final pra você saber como participar desse sorteio. Eu tenho certeza que é uma skin que vocês vão gostar bastante. Você quer ganhar skins legais pro seu inventário? Eu digo pra vocês o skin.club. Primeiro link na descrição te dá até 15% de bônus no depósito. E eu abri uma caixa covert de 7 dólares nesse site e consegui uma M41S Cyrex de 16 dólares. Você pode depositar até com as suas skins de CS, então não perde tempo e clica no link da descrição. Galera, beleza? Seguinte, tô adicionando várias skins insanas pro meu inventário. Tá rolando uma porrada de vídeos aqui no canal. Então se você tá aí sem fazer nada, aproveita e checa esses vídeos que eu tô deixando aí indicados. E depois de terminar de assistir esse vídeo aqui, assiste todos os outros que você ainda não terminou, beleza? Esses dias atrás eu postei um vídeo aqui chamado Fiz História no CSGO, que é o vídeo aí onde eu mostrei pra vocês a minha nova Dragon Lore com Eye by Power holográfico, que é inclusive a quarta melhor Dragon Lore com Eye by Power do mundo. O float dela é muito baixo, 0.01. E agora, desde que eu peguei essa Dragon Lore, eu comecei a ter um gosto maior por skins que tem adesivos holográficos aplicados. Não é que eu não gosto dos outros adesivos, eu curto bastante os adesivos dourados, principalmente se for aí em uma skin souvenir. Eu gosto também de alguns adesivos brilhantes, acho o Eye by Power num rolo bem bonito. Porém, acredito que não é para todas as skins que ele combina super bem. Acho o Titan holográfico também maravilhoso. Já o Titan não holográfico, nem tanto, porque ele não tem muita cor azul. Eu gosto de adesivos coloridos e que chamam a atenção. E outros adesivos eu gosto simplesmente porque combinam com a arma. Por exemplo, um Howling Down aí numa HAL, que se tornou algo bem comum nas HAL, Factor New e Stat Track principalmente. Até a minha Scout tá com um adesivo foda, né? Tem um Eye by Power rolo. E eu tava pensando assim, pô, meu M4 tem um adesivo, minha Alp tem um adesivo, minha Scout tem um adesivo. Tá faltando adesivo pra algumas skins e eu acho que tá na hora da gente ir atrás de uma Glock com adesivo. Talvez uma USP com adesivo, não sei porque eu não curto tanto assim USPs com adesivo. E com certeza uma AK-47 com adesivos. Então hoje nós vamos pegar a nossa maravilhosa AK-47 Wild Lotus e nós vamos fazer um craft com ela rapidinho, logo depois de eu anunciar pra vocês o sorteio. Bom, galera, como a M41S tá sendo mais utilizada aí no competitivo, eu vou fazer alguns sorteios pra vocês aí de M4, beleza? Então o sorteio de hoje vai ser dessa M41S Pesadelo, uma skin que eu nunca tinha parado pra analisar e é muito bonita. Então se você quer participar, é só você estar inscrito no canal, me seguindo no Insta, que tem aí o meu Insta no comentário fixado. E aí é só deixar um like no vídeo e um comentário, que daqui 48 horas eu vou voltar aqui e fixa um comentário aleatório e aí pediu o trade link. Então também deixa a notificação aí do meu canal ativada e também deixa a notificação do YouTube ativada para que se eu responder o seu comentário, você volta aqui correndo e manda o trade link para eu te enviar essa skin. Bom, pessoal, os adesivos realmente estão bem em moda aí hoje em dia, né? Com o Kato Hype que eu vivo falando para vocês, todo mundo tá atrás de skins de Kato 2014, principalmente o Eye by Power holográfico e o Titan holográfico. Agora nós também temos aí os patches para os agentes, então a gente tá aí com o Crown 4 no nosso agente TR e o HAL no nosso agente CT, que eu sempre uso esses agentes. E realmente tá uma moda aí utilizar adesivos em skins e também utilizar skins com adesivos, que são aí as souvenirs que eu gosto bastante. Tem um vídeo aí especial sobre skin souvenir no canal. Em breve eu vou fazer outro vídeo que eu também peguei umas skins bem legais. Mas hoje o assunto não é Eye by Power, não é souvenir. O assunto hoje é um novo adesivo que foi lançado recentemente, que é o Lambda holográfico. Esse adesivo também foi lançado na versão não holográfica e existem alguns craftings que combinam demais. Porém, eu acredito que o Lambda holográfico é mais bonito porque ele vai trocando de cor, né? Ele reflete. E eu tava pensando em qual skin utilizar esse adesivo, porque eu comprei 4 desse pro meu inventário. Eu pensei em talvez comprar uma AK-47 Asimov pra fazer esse craft, mas daí eu desisti dessa ideia porque eu achei que não ia ficar tão legal. E aí eu pensei um pouco e decidi que o lugar certo pra gente aplicar esses adesivos era na minha AK-47 Wild Lotus. É isso, eu vou pegar uma AK-47 Wild Lotus e vou colar adesivos de 40 reais. Tem uns malucos aí que estão colando adesivo de 50 mil. Eu vou colar adesivo de 40 reais, porque eu sou pão duro. Então vamos lá, ó. Tô aqui com AK-47 Wild Lotus. Falar pra vocês que eu nem sei como é que faz pra aplicar adesivo, porque eu acho que eu nunca apliquei adesivos na minha vida.
Tá, eu tô falando sério, acho que eu nunca peguei um adesivo, cara. Caramba, mano. Será? Bom, de qualquer jeito, se a gente vai fazer esse negócio, vamos fazer direito. A gente vai aplicar 4 adesivos e uma skin com float 0.01, porque se esse adesivo um dia valer, sei lá, 50 mil reais, ele tá aplicado numa skin com float decente e vai valorizar ainda mais esses adesivos. Porém, eu não quero que esses adesivos valorizem, não, porque se eles valorizarem, eu vou ficar um pouco triste. Eu acho que se eles valorizarem, sei lá, eu quero ter uns 100 desse no meu inventário, pelo menos, não colados. Então, se eu gostar dessa combinação, se eu achar que ficar bonita, e se esse vídeo bater 10 mil likes, ó, 10 mil likes, eu vou comprar pro meu inventário, sei lá, uns 200 adesivos desse daqui, e vou fazer vários sorteios aí, inclusive, pra vocês no canal. Então, deixa like aí nesse vídeo se você quer que eu enche o meu inventário, ou pelo menos, sei lá, coloque 200 adesivos desse aqui numa secret box minha, e aí eu posso, inclusive, fazer vários sorteios pra vocês no canal. Bom, não tem muito mistério aqui, podemos aplicar em qualquer lugar, porque eu já decidi que eu vou realmente fazer esse craft. E é isso aí. Eu não sei se a gente tá fazendo algo inteligente. Eu não sei se a gente tá fazendo algo correto. Mas eu acho que vai ficar um craft bom. Eu também tô colando isso aqui numa ordem aleatória, porque essa skin aqui também não tem madeira, né? Geralmente a galera gosta de colar os adesivos na madeira da AK-47. AK-47 hoje nosso não tem madeira. É tudo igual. Então bora aplicar 4 desse. Será que a gente deixa o último spot aqui sem nada? Ou será que a gente aplica o quarto? Agora eu tô pensando. Bom, galera, tô aqui em game. E, ó, já tô vendo que ficou um negócio interessante, mano. Já tá bem diferente daquela AK-47 Wild Loss que eu tava acostumado. E, sinceramente, a gente tem que colar o quarto, velho. Não pode ser um Crown Foil ali no primeiro, não pode ser mais nada. Tem que ser outro Lambda, velho. Bora colar outro Lambda nesse negócio. Então é isso, galera. Chegou a hora, chegou o momento. Vamos aplicar esse último adesivo aqui, fazendo essa combinação lendária dos 4 Lambda holográficos. Sei lá, manos, eu gostei, falar bem a real pra vocês. Acho que ficou uma skin bem futurista, bem diferente do que eu tô acostumado a ver por aí. E sem dúvida que no Brasil é um craft bem único. Acho que ninguém pegou até agora uma Wild Lotus Factory New boa igual essa e aplicou 4 adesivos Lambda. Então, tá feito. Fizemos aí essa doideira e agora nós somos danos aí dessa AK-47 Wild Lotus com 4 adesivos holográficos. Quem sabe esse aqui não é um dia daqui 5, 6 anos, o novo My Power. Bom, tô aqui já em game e vamos dar uma analisada agora nessa skin aqui. Bom, minha primeira impressão é que eu gostei bastante dessa skin, galera. Na moral, mano. Conforme a gente vai virando assim pro lado, vai trocando a cor, cara. Sensacional, velho, sensacional. E quando a gente tá aqui só atirando também, vai trocando a cor. Mano, que skin doida, velho. Ficou muito doido. O que vocês acharam? Comenta aí pra mim o que vocês curtiram e o que vocês não curtiram aqui dessa combinação. Eu acho que tem umas cores que são bem marcantes, tipo o vermelho, o verde, o rosa. E combinou com várias partes aí da AK-47. Porque o Wild Lotus, na sua maioria, ela é verde, né? Então, quando tá assim nesse tom verde, combina bastante. Depois, ela tem bastante laranja, né? Ali na flor e bastante rosa. Então, basicamente, o verde, o laranja e o rosa tá presente ali sempre nesse adesivo. E acho que ficou um craft sensacional. Comenta aí embaixo o que você achou desse craft da minha AK-47 Wild Lotus com 4 adesivos Lambda holográficos. Eu espero que esse adesivo valorize no futuro e eu acho que ficou uma combinação muito linda mesmo. Se esse vídeo aqui bater 10 mil likes, eu vou fazer um sorteio pra vocês de um adesivo Lambda rolo também. Acabei de decidir isso, então deixa o like aí embaixo. Se inscreva no canal para receber mais vídeos de qualidade como esse. E é isso aí, a gente se vê no próximo vídeo. Falou!